rapaziada. Theo Santana, começando mais um dia aqui em Hong Kong. Cara, o que eu vi ontem de noite foi uma coisa de cinema, assim, nem eu consigo acreditar, na verdade, o que estava passando pela cidade. Eu estava impressionado, assim, falando, meu Deus do céu, cara, que loucura o que está acontecendo aqui. Parecia uma zona de guerra, assim, mas de qualquer forma, cara, espero que melhore, mas pelo que o pessoal vem comentando, aí só tem a piorar, na verdade, né? Mas é isso, agora é cedo, o pessoal não acordou ainda, saí para tomar um café aí, comer alguma coisa. E é isso, vamos aproveitar o dia hoje, que eu vi ontem lá, melhor esquecer, nem ficar pensando naquilo, já que, cara, os caras destruíram todas as lojas do Starbucks no país inteiro, no lugar inteiro. Cara, inacreditável. Mas de qualquer forma, vamos começar o dia. Aqui, o pessoal quer comprar um iPhone. Para quem não sabe, a Apple de Hong Kong é um dos mais baratos do mundo. A gente fez um cálculo rápido para ver a diferença de preço, chega quase a ser 60% mais barato que o Brasil. Mas é isso, vamos lá, vamos pegar esse iPhone aqui. Os iPhones ali agora, deu tudo certo. Agora o mais importante é explorar também a parte cultural da cidade, ou seja, cidade antiga aqui de Hong Kong, principalmente esse mercado onde tem peixes, frutas, tudo que você possa imaginar, na verdade. Já fiz alguns vídeos falando sobre esse mercado, mas como aconteceu, de estar aqui novamente, então nada melhor do que explorar e mostrar um pouco pra vocês aí, né? Vou entrar aqui agora no mercado e vou mostrar um pouco das iguarias e loucuras que tem aqui dentro do mercado. Vamos lá. Vai pra lá porque, cara, é um dos lugares mais famosos aí da cidade de Hong Kong. A parte central é aqui, então pra quem quer o meu saber, basicamente fica lá do outro lado, que é um pouco longe, mas não vejo problema. A gente tá chegando daqui a pouco, dá uma meia hora normalmente de trem, e a melhor opção mesmo é vir de metrô, né? Que é pra como a gente tá indo. Mas é isso, vamos seguir em frente que a gente deve tá chegando lá daqui a pouco. Cara, a gente acabou vindo de táxi, porque tem a opção de trem, mas o trenzinho ali era, ia levar, tipo bondinho na verdade, ia levar muito tempo, então a gente acabou optando e vindo de carro, né? Mas cara, hoje o dia tá bem aberto, assim, tá com o céu aberto, bem diferente do que eu vim outras vezes, onde você chega aqui e é completamente tudo escuro, principalmente pela questão aí da iluminação, né? Mas é isso, depois de uns 20 minutos aí a gente acabou chegando aqui e parando nesse Buda linda, que fica logo aqui em cima da montanha. Né? Dá uma volta agora, fazer as coisas clássicas, que é tirar foto e depois provavelmente descer, porque já é 3 horas da tarde e hoje a gente tem que voltar pra Guangzhou ainda. Mas felizmente a gente chegou aqui, agora é o momento de celebrar a subida dessas escadas e fazer foto com esse Buda de bronze gigante que tem aqui no Hong Kong. Thank you.
seguir em frente aí, porque tem que voltar pro hotel, pegar as coisas e seguir em frente, já que hoje ainda a gente tem que voltar pra Guangzhou, ou seja, pegar as coisas, pegar as malas e seguir até a estação de trem aí, que é a estação de trem de Kowloon, onde a gente pega o trem, aquele trenzinho de uma hora que sai aqui de Hong Kong e vai até Guangzhou. Mas foi muito legal no Buda, valeu a pena fazer aquela foto clássica. O pessoal gostou, já que é um ponto turístico e uma atração bem legal aí pra quem vem pra Hong Kong, né? Mas é isso. Siga em frente que a gente tá chegando na Central aqui agora. De Hong Kong, exatamente, acabei de passar pela imigração. O cara tem que fazer o passaporte, mostrar, sair, entrar. Parece um aeroporto, na verdade, saindo de um país para outro, mas exatamente foi o que aconteceu agora. Eu já fiz tantas vezes essa mesma rota que um dia eles vão parar e falar: cara, como é que tu sai e entra, sai e entra, sai e entra todo dia aqui em Hong Kong? Eles vão perguntar: vem cá, vamos conversar. Não, tô brincando, até agora não aconteceu isso, mas eu continuo ainda fazendo esses vou e volto para Hong Kong. Provavelmente a última vez vai ser amanhã, se Deus quiser, eu vou fazer o mesmo trajeto, mas é claro que aí eu só pego meu voo saindo aqui de Hong Kong direto para a Alemanha. Mas é isso. Hoje acabo por aqui, foi um dia rápido aí, mostrando um pouco dessa aventura aqui. Que já provavelmente você já. Cara, já não aguento mais ver esses seus vídeos aí. Não, tô brincando, mas é isso. Eu vou continuar fazendo porque é sempre divertido estar criando conteúdo aí, mostrando coisas interessantes e fáceis para vocês aí do Brasil. Mas, de qualquer forma, eu termino o vídeo por aqui. Pegar o trem, entrar e seguir direto aí até Guangzhou. Exatamente. Valeu, muito obrigado por assistir até o vídeo, porque até o final e blá blá blá, e eu termino. Se puderem assinar o canal, eu agradeço. Vamos seguir e ajudar essa comunidade de brasileiros na China, de brasileiros no mundo. E é isso. Muito obrigado e agradeço. Valeu, fui!